Olá, sou Érico Kazak, jornalista e consultora de moda. Tudo bem? Meu nome é Alice Diniz, eu sou professora de consultoria de imagem aqui em Nova York, onde eu moro, e também trabalho com consultoria de imagem especializada para as pessoas que vêm até aqui buscar a sua melhor imagem projetada no seu dia a dia. E é através do New York Experience que eu ofereço isso a vocês. E junto com a Alice Diniz, nós construímos o projeto New York Experience, onde a gente traz até você conhecimento, informação e também nós unimos nossa paixão para oferecer uma semana de muito aprendizado aqui na capital da moda. A ideia é que vocês possam vir para cá e descobrir de verdade a melhor versão de vocês para cada ocasião que vocês possam passar na vida. Então sejam vocês, mulheres de negócio, mulheres antenadas com a sua própria imagem pessoal, adolescentes que estão buscando um futuro bastante adequado nas suas atividades, com as suas futuras profissões ou mesmo interagindo na sociedade, vocês terão um aprendizado de autoimagem, descobrindo um pouco de moda de Nova York através da cultura, através de experiências, aqui onde tudo acontece. Por que Nova York? Nova York foi considerada uma das principais capitais de moda do mundo. E aqui você encontra vários estilos, aqui você tem liberdade de expressão e eu tenho certeza que você vai vivenciar uma semana onde você vai passar por um processo de autodescoberta e autoconhecimento. Vocês sabiam que em apenas 7 segundos as pessoas olham para nós e já fazem uma ideia de quem nós somos, qual o nosso mundo, qual o nosso estilo de vida e o que realmente nós viemos fazer? Então, será que não é bem importante que esses 7 segundos sejam muito bem aproveitados para que a imagem que a pessoa vai registrar de nós seja realmente correta e que nós possamos, então, ter uma maior facilidade até de atingir os nossos objetivos pessoais ou profissionais? É isso que o New York Experience quer fazer com vocês. Nós queremos oferecer um momento de parada, de podermos olhar para dentro e descobrir quem nós somos de verdade, quais os nossos objetivos e poder, conscientes, fazer escolhas, então, do que nós vamos vestir, de como nós vamos nos portar, de qual vai ser o melhor vocabulário até que nós teremos que usar de acordo com a pegada que nós queremos deixar no nosso planeta. Durante uma semana nós vamos oferecer a vocês workshops de consultoria de imagem, consultoria de moda, psicologia da imagem, análise de estilo, biótipo, cores, curso de automaquiagem, além de oportunidades de compras exclusivas para vocês e muito mais. Em uma semana vocês vão ter uma experiência que vai realmente além do vestir. Vocês vão conversar com profissionais que estão totalmente capacitados a fazer trazer à tona todas as suas necessidades, medos, ansiedades e às vezes até descobrir o porquê que nós não atingimos o objetivo no dia a dia. Então nessa uma semana vocês passarão por processos que são construtivos, que vão fazer com que a persona de vocês venha à tona e vocês possam então voltar para o Brasil com uma experiência que não termina, é uma experiência que é de vocês e é única, porque o New York Experience não é um projeto meu. É um projeto nosso e ele é diferente com cada uma de vocês. Cada uma de vocês vai ter uma New York Experience muito especial, íntima, profunda e eterna. Vamos te esperar aqui em Nova York para juntas descobrirmos a sua melhor versão, não é mesmo, Alice? Com certeza, venha logo, porque a sua melhor versão já está esperando por vocês. Um beijo!